Boa noite, pessoal. Boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite. Só vou pedir que vocês atentem para o áudio, né? Desligar o áudio aí, a não ser que vocês queiram fazer alguma pergunta por áudio, não tem problema. Mas se não, vocês desconectem o áudio, por favor, tá bom? Tudo bem, pessoal? Boa noite. Eu vou admitindo aqui todo mundo. Boa noite, boa noite, boa noite. Rayane, nós postamos juntas ao mesmo tempo. Você fazia pergunta e eu já estava postando. Tudo bem, meninas? Como vai? Meninos e meninas? Boa noite, boa noite, boa noite. Deixa eu admitir todo mundo aqui. Tudo bem com vocês? Já temos aqui 18 participantes. Eu estou me familiarizando ainda também com esse Zoom. Então, pelo que eu vejo, eu tenho que ficar admitindo as pessoas a todo momento. Eu queria até que fosse uma coisa automática, sabe? Não achei aqui uma ferramenta que colocasse todo mundo automaticamente admitido. Mas tudo bem, eu vou admitindo aqui aos poucos o pessoal. Tudo bom, gente? Então vamos lá, né? Espero mais uma vez que esse áudio, essa live encontre vocês muito bem, tá? Com saúde, se cuidando, então vamos lá. Pessoal, é o seguinte, hoje, então, como vocês sabem, a gente tem aula até próximo de 9 horas. E eu tenho uma obrigação, né, de fazer com vocês a devolutiva da prova, né, da avaliação de primeiro bimestre. Embora, pessoal, eu tenha enviado para vocês um gabarito comentado, né? Mas mesmo assim, o pessoal da manhã pediu, apesar do gabarito comentado, o pessoal da manhã pediu a devolutiva da prova aqui, sem problema nenhum. Então, eu só queria saber se vocês me ouvem bem. Estão me ouvindo bem? É bastante gente para admitir, a turma é grande, né? Então, eu vou fazendo isso aqui conforme eu vou entrando. Então, é o seguinte, eu queria que vocês pegassem o gabarito comentado que eu enviei para vocês da avaliação. A avaliação comentada, né? Vocês podem fazer isso, aí tem no arquivo de vocês. E aí, assim, eu ainda não aprendi como projetar aqui o slide, o material, mas isso a gente vai aprendendo aos poucos, tá? Mas no caso da prova aqui da avaliação, vocês abram aí a avaliação comentada numa metade da tela e metade da tela o chat, pode ser? Tá bom? Então, vamos lá. A devolutiva da avaliação, né? Eu não sei, vocês já receberam as notas, né? Eu enviei na semana passada. E nessa semana, né? Enviei no e-mail de vocês, espero que vocês tenham recebido. Então, eu vou passar de uma forma um pouco geral e até mesmo rápida pelas questões, para explicar algumas coisas para além do que já está ali escrito, né? Mas eu não vou ficar explicando por que que a questão está errada, porque isso levaria muito tempo da aula. Então eu vou só explicar por que que a questão está certa, né? E aí, se vocês tiverem dúvidas sobre alguma questão que vocês marcaram como correta, enfim, e não estava, aí vocês joguem aqui no chat que eu paro e explico. Tá bom? Então vamos lá. Vocês me ouvem bem? Todos estão me ouvindo bem? Só tirem o áudio, tá?
Tire o áudio da para não atrapalhar aqui a aula. Tá bom? Eu não sei se eu consigo fazer isso, mas vou pedir que vocês façam. Tem alguém aí com o áudio aberto, tá? Então, vamos lá. A questão 1, só vocês conseguiram abrir o arquivo? A questão 1 é uma tirinha, né? Do Salvador. É isso mesmo? Em que, a gente, que eu pedia para vocês colocarem ali a alternativa correta em relação ao próprio desenho da tirinha, né? Então, essa tirinha, ela, de uma forma clara, ela tá se referindo a uma palavra, que é a palavra rede, né? E ela tá utilizando a palavra ali nas imagens, na tirinha, com duas conotações. A conotação de rede enquanto objeto e rede de internet. Então, ela está se referindo a uma palavra equívoca, né? Acho que essa aqui, provavelmente a maioria de vocês acertou. Ela gera, sim, dupla interpretação e ela é uma palavra equívoca plurissignificante, né? Uma vez que a palavra rede assume dois significados no texto, né? Existe equívoco, sim, e não é uma palavra unívoca. Então, a alternativa correta é a B, né? E agora eu passo, então, para a questão 2, tá? Duplicar a tela. Eu aqui, Kaique, eu estou duplicando a tela no meu computador. Essa é a sua pergunta? Porque eu pedi para vocês abrirem metade ali no computador de vocês o PDF com o gabarito comentado. Vocês têm esse material? Vou fazer o seguinte, eu vou enviar no WhatsApp de novo para vocês, tá? Vou enviar. E porque alguns de vocês pode ser que não tenha, que tenha se perdido com esse gabarito, não tenha acessado, eu vou enviar agora aqui no WhatsApp, e aí vocês pegam lá para vocês acompanharem comigo o comentário da devolutiva da prova, tá? Só um minutinho, aí vai. Só um instantinho, já vou mandar aqui para vocês. Pronto. Peguem ali, abram em metade da tela, tá? E acompanhem comigo aí a devolutiva da prova, tá bom? A questão 2. Então, se pudéssemos fazer uma analogia, tá? Diríamos que o texto descritivo corresponde a uma fotografia e o texto narrativo a um filme. Pedi para vocês lerem atenção ao pequeno texto que eu coloquei ali embaixo, que se trata de um texto descritivo, né? Não é narrativo, que não tá imprimindo, na verdade, não está imprimindo movimento, não é argumentativo, não está trazendo ferramentas argumentativas, instrumentos argumentativos, não é dissertativo, não está dissertando sobre uma tese, sobre algo. E nem interpretativo, é um texto descritivo, claramente que é o próprio início ali, até parecido com o início de uma petição inicial, né? Quando a gente narra, faz a descrição das partes. Então, ele faz uma descrição da vítima, o tipo físico, a idade, essa descrição ela é estática, ou seja, essa mesma descrição poderia ter sido feita a partir de uma fotografia, né? Portanto, é um texto narrativo, tá bom? A terceira questão, eu pedi que vocês localizassem ali a alternativa que correspondesse ao significado, né, da palavra resolução, resilição e rescisão, e vocês devem ter acertado, porque as duas últimas são termos unívocos e a primeira equívoca, então a alternativa correta é a D de dado, né? As três palavras são termos análogos em conjunto, porque elas têm um étimo comum, que é a palavra resolução, mas enquanto resolução, ao mesmo tempo que são três termos, são palavras análogas, são termos análogos, resolução é uma palavra equívoca, porque você pode aplicar ela em diferentes situações, a própria resolução do contrato, ou então uma resolução enquanto uma lei, né, resolução número tal e tal. Então, eu tenho
ou a resolução de um conflito, resolução de uma discussão, né? Eu tenho formas de aplicar ela em diferentes situações, então ela é uma palavra equívoca. Enquanto rescisão e resilição são unívocas porque elas se tratam, obviamente, de uma resolução de um contrato, né? E a dissolução de um contrato, mas em situações diferentes, tá bom? Faz parte do vocabulário técnico jurídico. A questão 4 vai pedir que vocês. A linguagem utilizada no meio jurídico, apesar de ser uma variação da língua culta padrão, é considerada uma linguagem técnica, o que permite que a chamemos de. Ela não é usada, ela não é uma língua morta, né? E ela não é. Pelo fato dela ter palavras em latim, não é, ela não é a. Não é essa língua, esse linguajar em latim não é exclusivo do meio jurídico, né? Então, também outras línguas ainda e outras áreas do conhecimento, inclusive. Então, eu considerei, pessoal, a questão, a alternativa A e a B como corretas, tá? Esse é um detalhe importante que eu quero avisar vocês, que quando, por exemplo, eu percebo, antes mesmo de ver a antes mesmo de ver a resposta de vocês, os resultados, eu já considerei, marquei essas duas lá no sistema como corretas, tá? Então, se vocês marcaram a A ou a B, ambas estavam corretas. Então, ela sim é usada apenas por técnicos jurídicos e também é uma linguagem grupal, praticada ali por advogados e juristas. Eu considerei que as duas estão corretas, tá bom? A questão 5, e aqui eu tô sempre de olho no chat, tá? Se vocês tiverem alguma. Com questionamento, vocês joguem aí que eu já respondo. O direito penal possui vocabulário essencialmente unívoco, isso é verdade, né? Em razão da definibilidade, né? Da norma criminal, conforme se percebe nas palavras roubo, latrocínio, etc. e tal, né? Assinala, então, qual dos termos não é unívoco, né? Roubo é unívoco, como comodato é unívoco, rescisão é unívoco, furto é unívoco. A palavra não unívoca seria sequestrar, né? Porque eu posso ter um sentido de o sequestro enquanto a privação de liberdade de alguém, né? Segurar uma pessoa contra a sua vontade em algum lugar, ou o sequestro de bens móveis do devedor do qual prende litígio, né? Do devedor numa situação de litígio. Então, eu tenho duas conotações. Tá? Por isso que a alternativa correta seria a A. Vocês estão conseguindo, pessoal? Agora eu admiti aqui as pessoas, a gente vai se distraindo com a aula, a gente esquece de admitir o pessoal, né? Estou admitindo aqui, tá? Vocês Bem. estão conseguindo acompanhar comigo? Conseguiram abrir ali o arquivo que eu mandei no Whats? Espero que sim, tá? A alternativa 6, ela está falando do ato comunicativo jurídico, né? O emissor, fala do emissor, do receptor. Então tá, legal. Traz um trechinho do Wagner ali. Boa noite, pessoal que está entrando. Nessa alternativa aqui, numa sessão de júri, né? Eu peço para vocês assinarem a alternativa correta e nessa daqui também, pessoal, eu considerei, depois de revisar a prova, que a alternativa A e a B estavam corretas, tá bom? Então, quem marcou a A ou a B, elas estavam certas, né? Então, a alternativa E não é correta, porque não são todas que estão corretas. A D, a mensagem sempre chegará ao emissor e receptor, mesmo que tenha ruído? Não, né? Numa sala de aula, a comunicação ocorrerá mesmo que o conteúdo seja extremamente complexo? Não. Então, na teoria da argumentação, se considera ruído qualquer situação em que a mensagem não seja transmitida por algum motivo, né? Por haver alguma falha no canal. Ambas as situações constantes nas alternativas A e B exemplificam esse ruído. Portanto, se o conteúdo for complexo, haverá ruído e este compromete o envio do texto do código ao emissor e receptor. Tá bom? Entendido? Então, alternativa A e B estão corretas, tá? A questão 7, ela traz também um trechinho aqui do Wagner e pede para vocês marcarem a alternativa correta. O trecho excerto
do livro do Wagner vai falar justamente sobre o bom estilo forense, né? Então, a alternativa correta era a alternativa B de bola, né? E eu vou ler aqui o comentário que eu coloquei para vocês. Então, um bom texto jurídico, ele precisa se preocupar com a originalidade, com a clareza, concisão e correção, tá? Portanto, é equivocado achar que um texto prolixo, ou seja, com excesso de palavras, será um bom texto na lógica de quanto mais informações, melhor a comunicação. Isso não é verdade, né? Um excesso de informação também pode comprometer a comunicação. Portanto, a alternativa correta é a que diz que o texto jurídico precisa apresentar clareza e evitar expressões ambíguas, bem como excesso de cruzamento de fatos em um mesmo período. Observação, não confundir com o que se pede na narrativa dos fatos de uma petição inicial em relação aos detalhes ao narrar os fatos. Nesse caso, o máximo de detalhes são, sim, importantes, porém, precisam também ser relevantes, tá bom? 8. Sobre a organização das partes iniciais da petição, eu pedi para vocês marcarem a correta, né? Então, a correta era a alternativa A, que na elaboração da petição inicial é possível sim fazer uso do texto descritivo, nas partes iniciais, na descrição dos fatos, dos dados do autor, da ação ou do réu, né? E o texto narrativo ele vai ser apresentado lá na narração dos fatos, né? Quando se conta ao juiz o que aconteceu e que acabou gerando aquela ação, né? O máximo de detalhes possíveis, e também utilizando a narrativa valorada, né? Lembrem vocês disso, né? E na sequência, a petição pede a fundamentação e apresentação dos elementos normativos que embasam legalmente ali a ação. Aqui se desenvolverá um texto argumentativo, quando o advogado vai apresentar as leis para argumentar em favor do requerente. Então, vocês estão fazendo isso neste momento com a professora Andressa, né, não? A questão 9, tá? A modalização, lembra que a gente falou muito, né? Aí lembra que eu falei até na revisão, pessoal, ó, pode acontecer de eu colocar ali um texto para vocês identificarem as palavrinhas ou as expressões modalizadoras, né? Então eu pedi que vocês identificassem ali os trechos desse pequeno texto que eu trouxe para vocês, né? Quais eram as palavrinhas, os conjuntos de palavras que demonstravam cautela, né? Cautela. Aí vocês, se vocês marcaram a alternativa A, era a correta, né? Então, quando o texto fala assim, é possível, num primeiro momento, né, depreender que houve culpa, aquele que escreve está tendo cautela ao afirmar. Então, eu tenho ali elemento modelizador de cautela, que imprime essa sensação de cautela, né? Percebam que ao dizer é possível, o narrador não afirma categoricamente. E ao dizer num primeiro momento, ele dá a entender que não está apresentando fatos conclusivos. E ao dizer lá no final, pelos depoimentos, né, dos dois profissionais, que ele está apresentando ali em relação aos dois profissionais, lá no início, na verdade, ele fala, né, assim, pelo depoimento dos dois profissionais, é possível no primeiro momento depreender que houve culpa médica. Então, ele está também jogando para os profissionais essa responsabilidade, também está representando uma certa cautela ao afirmar, né? Então, a alternativa correta era A, tá bom? E finalmente a 10. Segundo Lopes, a partir das categorias linguísticas tratadas nesse tópico, observados que as sequências discursivas que denominamos narrativa simples e narrativa valorada se caracterizam pela. Qual a alternativa correta? Alternativa B, B de bola, tá? Ali, a narrativa simples é uma narrativa que não apresenta modalizadores, né? Que são as palavras ou expressões que trazem algum juízo de valor, crenças, valores, etc. Podemos comparar lá uma narrativa de notícia de jornal, pretensamente neutra e imparcial. A narrativa valorada vai apresentar estes elementos e será parcial, visto que os advogados, esses elementos, os modalizadores, né? Visto que visto que o advogado sempre narra os fatos em favor do seu cliente, né? Em uma das partes. Portanto, ele deverá escolher palavras e expressões estratégicas para levar o juiz a pensar em favor do seu cliente. Então, é isso, pessoal. Essa é a devolutiva da prova. Vocês têm alguma dúvida, alguma
alguma questão sobre a prova, queiram colocar aí no chat, ainda dá tempo, a gente pode conversar sobre a prova ainda. Estou jogando aqui uma informação. E agora, pessoal, eu vou jogar para vocês. Eu já fiz isso aqui na turma, na manhã, tá? Bom, isso posto, acho que vocês... Tá tudo ok, né? Em relação à prova, eu vou então fechar a prova aqui. Tá bom? Uma avaliação do meu bimestre. Bora pro segundo bimestre. Então, eu vou enviar para vocês, agora, referente ao segundo bimestre, o slide, tá? Porque eu até enviei pela manhã, mas eu fiz mexi em algumas coisinhas, eu queria que vocês usassem esse agora que eu tô mandando, tá bom? E aí vocês pegam também a atividade, eu vou mandar a atividade de novo agora para vocês, tá? Para ficar mais fácil de vocês acharem. E se um de vocês aí tiver a bondade, encarecidamente, souber me dizer onde que eu projeto aqui no Zoom o slide, eu posso projetar. Porque eu ainda estou aprendendo a utilizar este Zoom. É a minha primeira vez, pessoal, com o Zoom. Segunda, né? Porque eu usei hoje pela manhã. Então, eu realmente não sei aonde que eu coloco. Será que é em arquivo? Acho que é, né? Acho que é. Será que eu vou conseguir? Ó, vou tentar, tá? Porque agora, o que eu vou fazer? Eu mandei o slide aí no WhatsApp de vocês, mas eu vou usar o slide, né? O slide que eu fiz lá, a gente já usou na semana passada, lembra? Que daí eu pedi para vocês colocarem na metade da tela. E eu vou usar o slide hoje de novo. O mesmo. Então, deixa eu ver se eu consigo projetar. Não, eu só consegui enviar o arquivo aqui pelo chat. Prof, acho que aperta em share screen. Ô, meu pai. Deixa eu tentar, não tô achando isso aqui. Tá, deixa eu gastar aqui, enquanto vocês abrem o slide aí, eu vou gastar um minutinho tentando encontrar esse lugar. Realmente, eu queria... Ah, compartilhar tela, eu acho que é aqui. Acho que é aqui, achei. Será que eu consigo? Meu slide, não vamos usar nome? Não, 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 não é isso, não é isso. Deixa eu voltar. É, pessoal, não consegui, tá? Deu certo? Prof, tô vendo sua tela? Ah, é? Ah, então tá. Então, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo. Eu vou abrir o slide aqui, tá? Eu vou abrir o slide. É que assim, se eu compartilhar a tela com o slide aberto, aí eu não consigo ver o chat, né? Então, deixa eu fechar aqui o WhatsApp, que fica fazendo barulhinho. Então, deixa eu achar aqui. Abri o slide para vocês, vou abrir. Deu certo? Vocês conseguiram ver minha tela? Então tá, então acho que vai dar certo. Eu vou fazer o seguinte. Não, pessoal, é em compartilhar tela mesmo? Sim, tinha dado certo, prof. Tá bom. Tá bom. Deixa eu tentar aqui de novo, então. Vou abrir o slide aqui, daí eu não vou conseguir, boa noite. O problema é que as pessoas vão entrando e eu tenho que admitir, né? Mas eu vou fazer assim, deixa eu abrir aqui maior, vamos ver se dá, eu vou compartilhar a tela e vocês acompanham, vai ficar enorme para vocês, mas eu acho que vai ficar bom. Mesmo, que... É aí mesmo, tá. Então tá, deixa eu compartilhar a tela então aqui. Beleza? Receberam?
receber o compartilhamento? Porque eu não consigo ver o chat. Só que aí eu não consigo ver o chat de vocês. Tá, mas tudo bem, tá? Aí qualquer coisa depois eu olho o chat e a gente vai vendo aqui, tá? Tá, então deixa eu começar, tá? O que que eu tô usando agora? Eu tô usando o slide de novo, fazendo uma retrospectiva, o que que a gente viu então na aula passada, né? Vou passando o slide aqui com vocês. Nós vimos a questão da retórica, né? A importância da retórica para a teoria da argumentação, né? Eu expliquei para vocês o porquê que a gente vai falar um pouco de retórica e que é na verdade a ciência da retórica que embasa, inclusive, a teoria da argumentação, né? E a gente precisa fazer essa reflexão até mais filosófica. Aí eu passei lá pelo Aristóteles um pouco, expliquei para vocês como que surge a retórica, né? E mostrei a estrutura da dissertação, né? Segundo Aristóteles, também expliquei para vocês o que significa essa estrutura, né? Falamos então da persuasão, a diferença, falamos de demonstração e o foco principal dessa live de hoje é a gente diferenciar o que é demonstração e o que é argumentação. Aí eu falei um pouco do ethos, pathos e logos, conceitos que a gente vai estar retomando a todo momento, né? Então isso eu espero que tenha ficado bem claro para vocês, a tríade conceitual, ethos, pathos e logos, né? E aí eu falei para vocês assim, galera, semana que vem a gente vai falar sobre a nova retórica, né? Que surge com o Tratado da Argumentação, a nova retórica, publicado pelo filósofo lógico belga Cem Peerman, que foi o precursor dessa nova retórica, né? Ele recupera a formulação do pensamento aristotélico para situar um raciocínio jurídico, ressaltando a sua natureza argumentativa. Então, vocês estão conseguindo, pessoal, acompanhar? Vou voltar aqui para o chat. Sim, deu certo, agora foi, sim. Voltei para o chat só para ler o que vocês tinham escrito aqui para mim. Deu certo? Tá, então vou voltar a compartilhar a tela. Aqui, tá, fechou. Então é o seguinte, o que seria a nova retórica? Para a gente entender um pouco a nova retórica, até no slide 10 ali eu passei para vocês uma imagenzinha, né, que fala que, na verdade, de uma maneira curiosa e engraçada, quer dizer que tudo seria uma questão de retórica, né? Então, a mãe, a senhora é a favor do aborto? Depende, é uma questão prática ou retórica, né? Por quê? Porque a retórica, ela é sempre passível de questionamentos e ela está em conflito permanente com a praxis, na lógica da praxis, que é a união dialética teoria e prática. Ela vai estar, a retórica, será teoria sobre a vida, né? A retórica, a oralidade, a retórica é sempre uma teoria sobre algo, né? Uma interpretação sobre algo, uma argumentação sobre algo. Eu estou usando a retórica para defender algo no nível teórico, no nível abstrato da linguagem, do pensamento. Agora, a retórica, ela tem sempre um conflito em relação à prática. O que realmente aconteceu? É verdade ou não é, né? O que de fato corresponde à prática da vida real das pessoas. Então, a gente não tem tempo de explicar aqui, né, o que seria o conceito de praxis, mas e muito menos o conceito de dialética, mas eu quero dizer a vocês o seguinte, que a retórica, de uma maneira mais simples, tudo que a gente teoriza sobre algo tem um conflito permanente com a vida prática, né? E é isso que vocês, advogados, vão experimentar a todo momento. Vocês vão estar pensando no caso concreto e buscando a teorização sobre esse caso concreto. Ah, professora, mas a teoria é sempre diferente da prática, né? Esse distanciamento, ele não é nem tão real, nem tão irreal. Realmente, ele não é, ele é verdadeiro e, ao mesmo tempo,
é falso, né? Porque nem sempre a teoria é totalmente diferente da prática, mas também não corresponde necessariamente sempre fielmente ao que é o que existe na vida prática, né? Por quê? Porque essa não é uma situação tranquila, ela é tensa e constantemente tensa. Ela, teoria e prática sempre vão estar em conflito, um conflito permanente e saudável, como de fato o é, né? Toda a teoria que busca compreender uma realidade prática, né? Bem, então eu passo ali para o slide 11 para dizer para vocês o seguinte: a nova retórica do Piron, ela vai rejeitar o positivismo lógico, né? Aquela linguagem natural mais pura, e ajustá-la a uma linguagem científica. Aí eu vou até puxar aqui um pouquinho umas anotações minhas, não sei se vocês conseguem ver, que eu quero acompanhar aqui, se vocês conseguirem melhor, mas não reparem que são só umas anotações minhas aqui, tá? Então, a argumentação jurídica, para a gente pensar, né, o que foi a nova retórica, a gente tem que pensar um pouquinho o que é o positivismo, né? O positivismo, na verdade, ele é uma ciência, um ramo da ciência que surge ali em meados do século XVIII, né? Ela é formulada pelo Augusto Comte, né, o pai do positivismo, e ela vai buscar, em termos filosóficos gerais, a ideia, né, de que tanto a sociedade, de uma forma geral, como a ciência, e ela vai embasar todo o conhecimento científico posterior, eles podem seguir uma organização lógica muito próxima, né, da organização lógico-matemática, né? Então, de uma forma geral, o positivismo, ele vai defender, né, a confiança de, aí, inclusive, a nossa própria bandeira nacional, Ordem e Progresso, né, ela tem uma herança positivista, ou seja, que via ordem, né, a sociedade tem a condição de alcançar o progresso, né? Então, todas as várias instâncias sociais, quanto várias instâncias científicas, passam a adotar meados do século XVIII essa tendência filosófica como base, em contraposição a uma lógica anterior metafísica e fundamentalmente religiosa, né? Teológica. Então, toda aquela teoria que embasava, né, as monarquias antigas, os estados nacionais fundados aí na monarquia, que é a monarquia, né? Nada mais era do que o entendimento, sob um ponto de vista teológico, aquele governante, o rei, tem um poder divino, né, para governar. Então, e também no campo teórico, científico, as discussões metafísicas que embasavam todas as teorizações sobre o mundo. Aí o positivismo vem ali com o Comte, em meados do século XVIII, dizer o seguinte: que não, né? Que ela ganha força, né? Na verdade, principalmente a partir da metade do século XIX, que é 1850 em diante, com mais no ramo das ciências, né? Embasamento para todas as ciências pensarem que a ideia do progresso social, né, a ideia de uma sociedade justa, igualitária, ordeira, melhor para as pessoas, né, somente seria possível pautada na técnica e na ciência, né? Então, os positivistas, eles propõem uma reforma completa da sociedade, né, de maneira que ela fosse alcançada soberanamente, através da ordem, né, a sociedade chegaria a um mais evoluído, né? Então, no campo do direito, ela acredita-se então que essa ordem, o direito, na verdade, se antes ele era muito fundado também nesses aspectos, sobretudo teológicos, né? O que que era justo, o que que era certo, quem que dizia o que era certo e o que era justo, né? A Igreja Católica, ali na Idade Média, né? As famílias monárquicas, enfim. Agora,
a partir da ideia positivista que também influencia a teoria do direito, o campo do direito, né, passa a se entender o que hoje parece óbvio, na época, uma grande revolução, né, que a ordem e a segurança somente seriam garantidas se a técnica cooperasse na elaboração de leis gerais capazes de antever os acontecimentos sociais sobre os quais o Estado deveria atuar, né? Então, vocês devem estar vendo com outros professores o que seria, o que é o positivismo lógico, que é a doutrina jus positiva. Então, eu não vou entrar muito nessa seara, porque vocês estão vendo isso de uma forma muito mais completa e fundamentada com outro professor. Mas eu só quero dizer, falar alguns detalhes para poder entender um pouco como que a retórica, como que ela se opõe, tem algum áudio ligado, pessoal? Por que que ela se opõe ao positivismo, né? Lógico, fundando aí uma nova perspectiva. Então, no campo do direito, essa influência positivista vai dizer o seguinte, que se a sociedade, os seus membros organizarem normas, leis gerais, o ordenamento, né? Na verdade, a própria palavra ordenamento já demonstra ordem, né? A ideia de ordem. Então, o ordenamento jurídico, instituir essas leis gerais que antecipam, né? Desajustes sociais, acontecimentos sociais que comprometam essa ordem, essa sociedade ordeira, né? Que possam trazer caos para essa sociedade que seria supostamente perfeita, o direito estaria colaborando no sentido de manter, garantir essa ordem, né? Então, essa proposta, ela prospera porque a ciência, né, em seu rigor metodológico, como na época estava sendo colocado, né, em meados do século XIX, a gente tem aí diversas ciências, a psicologia, dentro da biologia, com o Darwin, né, a psicologia com os comportamentalistas, enfim, tantas ciências nessa época embasadas no pensamento positivista vão incorporar essas ideias, né? Então, ela prospera em vários campos da ciência, pedindo e dizendo que só seria científico aquele conhecimento que seguisse um rigor metodológico, né? E esse rigor, né, mostrava-se extremamente promissor nas soluções dos problemas que impediam o progresso, né? Então, no campo da ciência, só seria considerado ciência, segundo o positivismo, aquelas que tivessem uma comprovação científica com certo rigor metodológico e que pudesse, por exemplo, ser comprovada por experimentos, né, que pudessem depois ser replicados. No direito, a influência positivista vai dizer que se a ciência jurídica estabelecer esse conjunto de normas que antecipem os desajustes sociais, o direito colabora no sentido de impedir o retrocesso, né? E garantir o progresso. Então, essa escola, para a escola positivista clássica, os profissionais que atuam na solução dos conflitos levados ao judiciário, né, em especial ao juiz, deveria encontrar o sentido do direito no sistema de normas escritas que regulam a vida social de um determinado povo, né, em um dado momento histórico. Essa crença reforçava também a ideia de segurança jurídica, né? Então, primeiro, a escola positivista clássica no direito vai dizer que os operadores do direito vão encontrar soluções perfeitas para os conflitos, para os casos concretos da vida social de um determinado povo, desde que esse sistema de normas escritas, sempre escritas, né, sistematizadas no ordenamento, apresentarem tais soluções, né? Então, essa ideia de segurança jurídica, ela é posta nesse sentido, porque os positivistas vão achar que se as normas criadas pelo Estado forem conhecidas pela sociedade, né, simplesmente a sociedade, o seu descumprimento, né, por um determinado sujeito,
que não observou a conduta descrita que deveria ter ou que não deveria fazer, deveria ser punido por tal descumprimento, pura e simplesmente assim, né? Como se acreditava ter um sistema jurídico perfeito, estava reforçada a tese de que havia plena segurança jurídica, né? Então, eu costumo dar um exemplo da máquina de fazer justiça, né? O positivismo, ele é muito, usando uma analogia, a ideia de uma máquina de fazer justiça, como se o advogado ou o juiz pudesse ter uma máquina, vamos imaginar aqui, hipoteticamente, uma máquina, lá dentro estão todas as normas jurídicas escritas, organizadas, ou por um programa, né, organizadas ali num programa de computador, ali com seus algoritmos, e aí é simples, é só pegar de forma objetiva, né, quase que como uma operação matemática, eu pego o desajuste social, a infração, insiro ali na máquina de fazer justiça, e aí só bate a infração com a norma jurídica que está sendo colocada, e sai ali um extratozinho para o juiz de qual seria a pena e a solução, né? Então, o direito positivo, ele é muito nesse sentido, né? O direito positivo não, perdão. A influência positivista em relação à assistência jurídica é muito nesse sentido, de que a segurança jurídica dos cidadãos em sociedade estaria garantida apenas pela formulação das leis escritas no ordenamento jurídico, né? Então a prática jurídica, ela se limitaria à aplicação objetiva dessas normas vigentes ao caso concreto, né, que se pretende analisar, por meio de um método previamente determinado. Esse método caracteriza-se por uma operação lógica em que competia ao juiz amoldar os acontecimentos da vida cotidiana ao suporte normativo eleito pelo Estado. Então, é o contrário, né? Eu não estudo, a ideia positivista é que o juiz, ele encaixe, de alguma maneira, as infrações nas normas jurídicas que devem supostamente prever toda e qualquer situação de desajuste social na letra da lei, né, como se isso fosse possível, desconsiderando, portanto, e aí já é uma crítica, né, diversas questões adjacentes, ou seja, diversas questões subjetivas que também estão presentes permeando esse caso concreto, ou seja, nem sempre você vai ter no ordenamento jurídico uma receita perfeita, né, de uma solução para um conflito, né, mediante as transformações sociais, mediante as mudanças que acontecem em sociedade, mediante os aspectos subjetivos de um determinado caso, que pode ter as mesmas características de um caso semelhante, mas pode ter motivos extremamente diferentes. São pessoas diferentes, convivências diferentes, com histórias de vida diferentes, né, circunstâncias diferentes. Então, a justiça não se faz como se fizesse por uma máquina de fazer justiça, né? Ela precisa de uma perspectiva mais flexível, e é essa crítica do Pirman. Ele vai falar, não, a linguagem natural e pura, né, e ajustar a linguagem jurídica à linguagem, a uma linguagem científica positivista, não é suficiente, né? É preciso dar mais espaço para argumentação. E daí, o que que ele vai fazer? Ele vai lá no Aristóteles, ele resgata do Aristóteles as estratégias argumentativas para dizer o seguinte: olha, a argumentação ainda é fundamental quando uma sociedade quer garantir justiça aos seus cidadãos, né? Então, a argumentação jurídica e o Estado de Direito são duas categorias indissociáveis, né, para a nova retórica. Então, onde há uma dada comunidade ou um conjunto de normas jurídicas, né, estabelecido, reconhecido, a estrita observância dessas normas jurídicas por aqueles que têm o poder, né, o governo, é fundamental, né? Agora, o direito estritamente observado pelo Estado de Direito, ok, se estabelece, né? Entre os valores que ele assegura, nenhum é mais importante que a certeza jurídica, ok? Exceto, talvez, os princípios que a acompanham. A segurança
de expectativas jurídicas e a garantia do cidadão contra transferências arbitrárias por parte do governo e de seus agentes. Claro que o Estado de Direito ele vai ser garantido. O que é o Estado de Direito? Né? É um princípio da sociedade democrática, né? De garantia de direitos para os seus cidadãos, né? Para os seus cidadãos que fazem parte dessa sociedade, né? Então, a ideia de segurança jurídica, ela também está embasada não apenas a um conjunto de normas, né? Ser puramente observadas na estrita observância da letra da lei, mas também a garantia de que no seio dessa ciência, que é a ciência jurídica, haja espaço para argumentação, haja espaço para recurso, haja espaço para outras interpretações, né? Então, agora, eu fiz aqui algumas anotações, que elas eu posso até mandar para vocês, né? Mas eu volto agora para o slide, deixa eu fechar elas aqui. Isto posto, né, o que seria esse positivismo. Deixa eu só olhar aqui o chat, que eu ainda não aprendi, como que mantém o chat aberto. Ó, tá vendo? Eu não consegui ver as perguntas de vocês. E aí passou, deixa eu ver, deu certo, tá? Sim, agora foi. Boa noite, Vera, eu estamos a sentido, Vera Eger. Eu ainda não entendi muito bem, Kaique, desliga aí o micro e tá. Então, assim, Kaique, só me fala o que você ainda não entendeu muito bem, tá? Para que eu possa retomar, tá? Eu fico com isso aqui na minha, anotado aqui, tá? Conseguiu, Kaique? Tá. Só um minutinho. Porque eu anoto aqui no meu caderno conceitos que os alunos falam, não entendi muito bem, e daí eu vou tentar explicar de um jeito diferente. Tudo bem? Então, era a ideia dele, mas já deu certo, obrigada. Tá bom. Então, tá bom. Então, eu vou voltar aqui e compartilhar com vocês a tela aqui do slide. Então, vocês têm o slide aí, mas aí vocês acompanham aqui comigo. Ah, que bonito, né? Também achei legal. Vamos lá. O que seria, então, a nova retórica? Ela vai ser uma corrente pós-positivista, né? A ideia, então, de ser possível, né, a inserção de juízos de valor na esfera racional, né? Assim, afirma que a lógica da argumentação é uma lógica dos valores, uma lógica do razoável, do preferível, e não uma lógica matemática. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui a tela, apesar de ter ficado bonito, vou diminuir, porque assim, eu queria falar para vocês que é o seguinte, eu estou usando aqui para falar da nova retórica, esse textinho aqui deixa eu fechar esse aqui, eu estou usando o texto da Chiaradia. Lembram da Chiaradia, que é o artigo que eu mandei para vocês? A nova retórica e os valores de Chaim Pirman. Então, eu gostaria, eu assim, estou aqui esperançosa de que vocês tenham lido o texto dela, o artigo dela, né? Para que fique até mais claro para vocês aqui o que eu estou falando. Ah, tá, tá aqui. Então, eu estou usando esse artigo aqui, né? Da Chiaradia, que vai falar justamente de que para o Pirman, a solução dos problemas cotidianos, a solução dos conflitos, dos casos concretos, a melhor forma, né, de solução é de se buscar uma solução através da chamada arte da discussão. Então, não é à toa, aliás, é exatamente nesse contexto que o Pirman ele vai estar escrevendo, porque é o seguinte, a gente, no mundo, as pessoas acabaram de sair ali na década de 60, quando ele publica o seu Tratado da Argumentação, né? A humanidade acabou de experienciar o quê? Um regime de extremo autoritarismo, que foi o nazismo e o fascismo.
né? As duas grandes guerras acabaram de terminar, né, em 48, Segunda Guerra Mundial. Então, o mundo ainda está sob o efeito quase que anestésico de um dos maiores ou maior autoritarismo brutal da história do planeta, né? Que foi o fascismo, o nazismo. Então, no fascismo, no nazismo, em governos ditatoriais, né, não há espaço para argumentação, não. Você tem ali uma normativa estabelecida pelo Estado autoritário e as pessoas simplesmente seguem, né? Quem não segue, geralmente tem um fim não muito, não muito bom, né? E, na verdade, a humanidade não contente com o que experienciou com o nazismo e o fascismo na década de 60, sobretudo 60 e 70, vários países do mundo também experimentam ditaduras extremamente autoritárias e repressivas, né? Então, o Pirma, ele vai estar teorizando sobre a nova retórica justamente em oposição ao positivismo lógico também, mas em oposição a formas de organização social que seriam autoritárias, né? Ele vai estar dizendo que o resgate da retórica, o que ele vai chamar de nova retórica, né, é fundamental para se garantir, como eu falei antes, um Estado de Direito, fundamental para se resgatar sociedades democráticas. Ora, o Aristóteles, ele também constrói toda a sua arte retórica justamente no berço da democracia, no berço da democracia moderna, né? A nossa democracia, como eu falei na live passada, é a herança da democracia grega, da democracia de muitos e muitos anos antes. Então, a gente tem influência ainda dessa sociedade que discutia, que debatia, que argumentava, que tinha espaços para questionamentos e argumentações e reflexões, né, que foi a sociedade democrática da polis grega. Então, o Pirma, ele vai estar resgatando esses aspectos retóricos também na intenção de resgatar os próprios princípios democráticos colocados em xeque naquele momento, né? Então, ele é um filósofo que vai estar discutindo a retórica nesse contexto, tá? Então, eu estou usando o texto da Shiaradia, tá? Que eu queria que vocês lessem, se não conseguiram ler ainda, que vai falar da nova retórica. Então, eu vou fazer vários comentários aqui que sobre os quais o temas sobre os quais o texto fala, tá? E, obviamente, é uma síntese da síntese dos pontos principais. Aqui no texto tem muito mais detalhes bem interessantes que eu queria que vocês lessem, tá? E vocês também podem ir questionando aí, a gente retoma, não tem problema, porque o legal é que os conceitos desse segundo bimestre, eles são muito, muito dinâmicos, eles são muito entrelaçados. Por exemplo, eu vou continuar falando de patos, etos, logos. Quando eu for introduzindo os conceitos, eles vão se misturando e vai chegar lá no final, a gente vai estar falando uma linguagem já bem próxima da teoria da argumentação jurídica, né? Então, não tem problema em momento algum vocês me falarem, professor, ó, lá do que você explicou lá atrás, eu não entendi. Explica de novo aquilo lá, eu paro, faço ali um parênteses e explico novamente sem problema nenhum, tá bom, pessoal? Tenho vergonha de falar no chat, tenho vergonha de falar no WhatsApp, me manda no particular, não tem problema nenhum, tá bom? Então, eu também estou usando, por isso que eu dividi a tela aqui, hoje eu vou usar muito o Trubiliano também, né? Sobretudo a parte 2, quando ele vai falar da diferença de demonstração e argumentação. Então, até vou trazer aqui para o cantinho da minha tela, ó, eu fiz um escaneamento aqui, né, dessas páginas aqui do Trubiliano, que vai falar, desculpem aqui, algumas ficaram um pouquinho embaçadas, uma ficou meio embaçada, mas bem aqui no 3.7, que vai falar das estratégias argumentativas, 3.7.2, o que é demonstração, e 3.7.3, o que é argumentação. Então, eu vou trabalhar esses materiais hoje, tá? Deixa eu voltar aqui.
Então, a corrente pós-positivista do Pirman é justamente no sentido de dizer que a argumentação é uma lógica de valores, ela não é uma lógica matemática objetiva, como se inspirava a ciência positivista, né? Não é, ela é uma lógica do razoável, ou seja, o que é razoável, o que é justiça, o que é justo, o que é injusto, se não aquilo que as pessoas, na sua subjetividade, na sua história de vida, entendem como justiça, né? Do preferível, né? E não uma lógica matemática, que 2 mais 2 é 4, e não há margem para argumentação, né? Então, para os retóricos, não existe nada absoluto. Né? Deixa eu aumentar aqui para vocês. Não existe nada absoluto. As coisas estão sempre mais ou menos corretas, mais ou menos entendidas, mais ou menos aceitas. Né? E vocês, futuros operadores do direito, serão os nossos retóricos na área do direito. O embate retórico, então, contra a certeza, contra a objetividade, fez-se projetar como teoria do aproximado, do inconcluso, do relativo. Então, vocês, advogados, nunca vão se conformar com respostas conclusivas, né? Objetivas. Vocês vão buscar sempre uma saída, né? Obviamente, com limites, mas dentro da discussão retórica, vocês vão encontrar uma série de estratégias para não aceitar facilmente aquilo que é colocado como uma verdade absoluta, né? Ora, a própria ciência nunca vai ter verdades absolutas, né? Ela está sempre em transformação e mudança, como a própria sociedade está, né? Então, não se espera convencer através de um argumento específico, né, ou retórico, ou qualquer debate gerado pela vida cotidiana ou jurídica. A praxis do falante, lembra que eu falei que a praxis é uma união conflituosa, para não dizer dialética, né? Vamos usar, porque eu não tenho tempo de explicar para vocês o que é dialética aqui, mas uma união conflituosa, constantemente em conflito, né, entre a teoria e a prática, entre o caso concreto e a norma, né? A prática, que é o caso concreto, e a norma, que é a teoria, né? Então, a norma que eu falo, né, as leis, enfim. Então, a praxis dos falantes, esse manejo conflituoso entre que vocês, profissionais do direito, vão ter que fazer entre as normas e o caso concreto, né? Dos falantes, ou seja, vocês, revela que o argumentador não sabe ao certo qual dos seus argumentos, né, perante o auditório juiz, pesará mais. Então, ele busca o quê? A quantidade, a diversidade, e espera, dessa forma, ser mais persuasivo. A Tia Arádia vai falar isso para nós. Então, no slide seguinte, no 12, eu vou falar para vocês, agora, finalmente, sobre a diferença entre demonstração e argumentação. Então, eu estou usando também, tá, o texto do Trubiliano. Eu vou separar um pouquinho aqui a tela, porque eu quero pegar o texto do Trubiliano, né? E que o Trubiliano, ele vai falar da diferença de demonstração e argumentação, justamente, né? Então, o que seria demonstração? A demonstração, ela não comporta dúvidas. Conclusões, elas são sempre certas e inequívocas, como expressão matemática. Ah, professora, mas isso é o positivismo. De certa forma, sim. Só que quando a gente explica o que é demonstração e argumentação, a gente entende melhor que na ciência jurídica, a demonstração, ela vai ser a base para a argumentação posterior. Eu já explico isso melhor, tá? A demonstração, portanto, ela tem um auditório universal, válido, qualquer que seja o público, espacial ou temporal. Não depende dos valores, né, do interlocutor. Não se convence através de valores ou paixões. Basta evidência. Então, vamos usar um exemplo prático que vai nos acompanhar aqui na live. Vamos imaginar uma situação de uma construtora que construiu lá o seu prédio e, num dado momento, esse prédio desaba, né?
e aí você tem aí a morte de uma série de pessoas, enfim, famílias para serem indenizadas e tal. É, no primeiro momento, é, aquele que vai defender esses... Opa, tem um áudio aí. Aquele que vai defender o caso, né, ele precisa demonstrar, né, demonstrar que, primeiro, a responsabilidade civil da construtora, né? Como que vai demonstrar a responsabilidade civil da construtora, não comportando dúvidas, dando conclusões certas, sem equívocos, quase que como uma expressão matemática, que ninguém possa refutar, ou seja, que ninguém pode questionar, ninguém pode argumentar em cima, é, nesse tempo, nesse espaço, né? É válido para qualquer público, ou seja, o juiz vai concordar, os jurados vão ter que concordar, o próprio réu vai ter que concordar, né? É, ou seja, não tem influência de paixões ou valores, ou princípio de justiça subjetivo das pessoas. A norma jurídica. A norma jurídica, né, é o primeiro momento em que o advogado demonstra, sem sombra de dúvidas, a responsabilidade civil da construtora. Ele vai lá no Código do Consumidor, porque a construtora vendeu os apartamentos, né? Ele vai lá no Código Civil e ele busca as leis corretas e demonstra, apresenta as evidências, né, para o juiz e para qualquer outro que queira ver, que, sem sombra de dúvidas, a construtora tem uma responsabilidade civil sobre aquele acontecimento. Ok, isto posto, o advogado pode buscar uma série de outras evidências que não dão margem para dúvidas nesse momento histórico, nesse espaço. É, por que eu falo tempo histórico e espaço? Deixa eu dar um exemplo. Qual seria a outra evidência? Por exemplo, o advogado poderia buscar alguns técnicos, engenheiros na área da construção civil, estrutural, enfim, que vão buscar fazer, né, a perícia naquele prédio, que vão fazer a perícia naquele prédio e vão observar qual foi a falha, né? Ah, a falha foi uma coluna que foi mal posicionada, um ferro que foi colocado de má qualidade, enfim, né? E essa prova, né, esse laudo técnico, obviamente, que quanto mais etos daquele perito, melhor, quanto mais de renome for esse técnico, né, quanto mais confiável socialmente, quanto mais confiável o etos que se apresenta a partir do nome dele, melhor, né? E aí ele apresenta esse laudo e esse laudo é apresentado para o juiz. Ou seja, eu estou evidenciando, estou demonstrando por um laudo técnico confiável que o problema foi o ferro ou, sei lá, o ferro colocado de má qualidade. Vamos imaginar assim, né? E que, inclusive, endossa, né, a responsabilidade civil da construtora, que foi fazer aí uma economia, enfim, não sei. Então, assim, o advogado também pode buscar câmeras, pode buscar notas fiscais da compra, ele pode buscar conversas de WhatsApp, de e-mail, enfim. Qualquer meio de prova, e aí a gente vai chamar de meio de prova, qualquer meio de prova que se demonstre para o juiz, que se apresente para o juiz, são as demonstrações, né? Então, a gente não está falando aqui de demonstração, segundo a lógica matemática, como se falava lá no positivismo, né? Que só ela, tão somente, garantia a justiça. A gente está falando que a demonstração é uma das estratégias para se persuadir e construir o discurso argumentativo, né? Então, voltando para o slide, pode-se dizer também que entre demonstração e argumentação,
remete para o uso da razão na sua articulação com os usos da linguagem. Enquanto a demonstração está associada a uma construção prévia de um jogo de linguagem no qual o raciocínio irá funcionar, né? Ou seja, com componentes formais, relativos, as regras, o seu uso e a especificidade dos objetivos do jogo, a argumentação ela liga-se ao uso da linguagem natural e à modelação criativa. Lembra dos elementos modelizadores? Que é aquilo que vem da subjetividade criativa dos indivíduos que estão construindo o discurso, né? Da significação e das noções de modo a comunicar e aí inscrever as escolhas de quem assim propõe modos de ver, né? Então, se vocês olharem ali no Trubiliano, ele vai dizer o seguinte lá embaixo, quando ele fala da argumentação, ele vai dizer quais as diferenças da demonstração e argumentação, né? A demonstração ela é contingente, ela é fechada. A argumentação ela é aberta. A demonstração é contingente, fechada. É apresentar laudos, fotos, notas, imagens, isso é apresentar evidências que têm nenhuma ou pouquíssima margem para questionamento, né? Por isso ela é fechada. Ela refere-se ao verdadeiro ou falso. Eu não tenho como, o advogado de defesa ou o próprio réu não tem como argumentar em cima de uma fotografia, por exemplo, em que ele aparece. Não sou eu, né? Eu tenho ali o verdadeiro, eu não tenho como questionar um laudo extremamente elaborado, né? Ou comprovadamente por um ou dois ou mais laudos, né? Ou seja, não tem como questionar o seu número de WhatsApp comprovadamente, uma conversa comprovadamente, né? Atribuída a ele, enfim. Então, a demonstração ela é calculista, ela se refere ao verdadeiro ou falso, né? Ou a prova, ou o meio de prova é falso, ou o meio de prova é verdadeiro, né? Então, não dá margem para muita argumentação. Então, a demonstração ela é calculista, ela é objetiva, fechada, né? Ou é verdadeiro ou é falso. Já a argumentação não, a argumentação ela é aberta. Eu tenho possibilidade de diferentes interpretações diante de diferentes fatos, né? A argumentação ela refere-se à opinião, né? Ao pathos, né? Eu consigo apelar para ele, inclusive, né? Ao logos, que é o uso da lógica e o uso da lógica também de diferentes maneiras, né? A argumentação ela opera com a inversão e o julgamento. O que é justiça para aquele que fala opera com o que é justo para aquele que ouve, né? Então a argumentação ela é mais aberta, ela propicia um campo maior de trabalho para o operador do direito, né? Então, voltando aqui o slide, enquanto a demonstração busca a verdade, a argumentação busca a adesão do auditório. Essa seria a grande diferença, né? A demonstração é um meio de prova, como eu falei para vocês, fundada na proposta de uma racionalidade matemática que visa delimitar os passos a serem percorridos. Opera-se por premissas consideradas evidentes e que, por isso, precisam ser comprovadas. A demonstração poderá ser utilizada a serviço da argumentação. Então, é claro que a demonstração por si só, ela não é suficiente. Eu tenho que me servir também da demonstração, porque a demonstração pode me ajudar a construir os argumentos, né? Então, por sua vez, a argumentação é a atividade que tem por objeto o estudo das técnicas que permitam comprovar ou aumentar a adesão dos espíritos, das pessoas, dos espíritos às teses, ou seja, de todas as pessoas que estão me ouvindo, no auditório, cada uma tem um jeito de pensar, uma cultura, né, um conceito de justiça. Então, eu busco de uma maneira muito mais flexível, com muito mais possibilidades do que a demonstração, ganhar a adesão desse auditório, né, às teses que se apresentam
nas mais variadas atividades humanas. Isso vale tanto para a ciência jurídica como para tantas outras ciências, né? Recorre-se, então, às teses cuja aceitação dependerá da capacidade de persuasão do argumentador, da sua capacidade de argumentação, né? Da argumentação que você, operador do direito, vai fazer, né? Então, eu queria saber, antes de continuar, se vocês entenderam o que é argumentação, diferença de demonstração e argumentação. Oi, pessoal. Sabe por que não caiu? Caiu? Meio cinza? Espera aí, deixa eu ver. Tá. Caiu e depois voltou, né? Já já volta. Até quase 9 horas, pessoal, vai a aula, né? 9h50. Não sei como não caiu ainda. Por que não caiu ainda? Porque é a primeira ou segunda vez que eu uso, e aí o Zoom, ele tem uma tolerância maior nos primeiros acessos, tá? No período da manhã também não caiu. Apareceu na tela que não tinha mais limite de tempo. Isso, ela deve ter comprado o negócio de tempo. Não, não. Não, não, galera, eu não comprei o negócio de tempo, não. Tá? É porque eu sabia disso, por isso que eu fiquei tranquila. Nem programei uma segunda live. Eu sabia que, se não me engano, os 3, 4 primeiros acessos não tem limite de tempo, tá bom? Então, tudo bem entre demonstração e argumentação, entendido? Deu para entender? Tá, então vamos lá. Deixa eu voltar aqui para compartilhar a tela. Aí é o seguinte, pessoal. Então, a adesão a essa proposta, agora a gente vai falar da argumentação, né, fundada aí na nova retórica, né, a adesão de uma proposta depende de algumas condições, né, a legitimidade de quem argumenta deve estar revestido de uma autoridade ou de uma responsabilidade, né, que seria o ethos, a credibilidade do orador, que deve ser levado a sério, né, também o ethos, e a persuasão, o auditório, que deve aderir a propostas. Então, tanto a gente recorre ao logos, quanto ao pathos, né, que são as paixões daqueles que ouvem, né, a sensibilidade, a adesão pelas emoções daqueles que ouvem, né. Então, vamos seguir ali no slide 17, porque eu quero dizer para vocês qual que é os objetivos e o que seria argumentar para a nova retórica, né? Os objetivos, então, da nova retórica é assegurar a adesão do auditório à tese através dos argumentos, né? Aí eu coloquei aqui um asterisco, e às vezes na pressa a gente coloca e some o que a gente quer, né? Argumentos para a nova retórica seria, né, em argumentações, questionam-se sempre os argumentos, nunca a tese. Já explico isso melhor. Os objetivos são assegurar a adesão do auditório, a minha tese, a minha defesa, né, convencer, ou seja, conduzir esse júri, conduzir o juiz a uma certeza, e que seja a certeza que eu defendo, né? E persuadir, ou seja, levar alguém a acreditar ou aceitar uma ideia, uma proposta, um parecer, um recurso, né? O que é argumentar? Então, argumentar não é só dar opiniões, é a opinião, inclusive, do advogado sobre, ou melhor, não é dar opiniões, né? Em algum momento do discurso do advogado pode até aparecer uma opinião dele, mas argumentar não é isso, né? Argumentar também não é explicar, apenas explicar um fato, né? Narrar o fato. Argumentar é defender uma alegação, uma tese, é dissertar, né? Dissertação argumentativa, é dissertar, é o que vocês vão fazer aí na petição inicial de vocês, isso é argumentar. Então, quando vocês vão questionar, né, algum tipo de argumentação, vocês sempre vão questionar os argumentos,
né? Não necessariamente a tese. Por que eu digo isso? Porque a argumentação, ela age muito mais preocupada com a tese, né? Com a adesão do auditório do que com a verdade dos fatos. É claro que vocês, futuros advogados, muitas vezes vão defender um caso em que vocês sabem que o cliente de vocês é culpado, o cliente de vocês não tem razão, enfim. É claro que existem os limites éticos do profissional do direito, vocês ainda vão estudar isso, ou já estão estudando, mas o que significa que na arte da discussão, que é o que eu me proponho discutir aqui, a argumentação nem sempre vai estar ligada necessariamente à verdade, né? Então, na retórica, a adesão intelectual de um ou mais espíritos, de um ou mais sujeitos, né? Apenas com o uso da argumentação, né? É a adesão intelectual de um ou mais espíritos apenas com o uso da argumentação. É preocupar-se mais com a adesão desse auditório, dos interlocutores, do que com a verdade, exatamente, né? Eu busco convencer com base em estratégias argumentativas, né, o juiz ou os jurados de algo, né? É não transmitir noções neutras, jamais o advogado vai ser neutro, né? E nem o retórico, mas procurar modificar não só as convicções daqueles espíritos, como também as suas atitudes. Então, um retórico, um professor que utiliza da retórica nas suas aulas, em cima de uma turma extremamente indisciplinada, e ele quer convencer esses alunos a estudar, ele não está também apenas querer não quer convencer apenas teoricamente, né? Aí tem uma praxis, ou seja, uma união teoria e prática. Ele quer convencer teoricamente, mas também quer buscar a mudança de atitude. O advogado é a mesma coisa, quer convencer teoricamente, mas quer a sentença, né, a prática que vai modificar a vida prática daqueles sujeitos envolvidos, ele quer aquela sentença a favor da sua tese, né? Então, uma retórica, ela sempre vai buscar não só a convicção, a aceitação, mas também uma resolução prática, né? Ela age sobre os indivíduos e não sobre os conceitos, como o de verdade, né? Mais precisamente sobre a opinião deles, dos indivíduos, né? Ou seja, por definição, sobre um elemento pessoal e subjetivo, porque a gente tem sempre, sempre em qualquer auditório, né? Seja no auditório de um júri, seja numa sala de aula, seja num sindicato, seja num comício, sempre em qualquer auditório, eu sempre vou ter pontos de vista de indivíduos completamente diferentes, né? Nunca eu vou ter um auditório totalmente homogêneo, mesmo que eu esteja falando, por exemplo, só para a classe médica, só para a categoria médica, só para a categoria de advogados. Eu tenho ali um ponto comum que todos são advogados. Agora, um é advogado de uma área, outro é de outra, um é homem, outro é mulher, né? Outro um tem uma história de vida, outro tem outra, né? Um tem um tipo de religião, outra, um tem uma origem étnica, outro tem outra origem étnica. Ou seja, os sujeitos, nas suas singularidades, nas suas diferenças, eles vão estar ali nesse auditório. E aí aquele que fala, aquele que faz o discurso, precisa considerar essa heterogeneidade, né? Então, não procura determinar o retórico se uma tese é verdadeira ou falsa, mas influenciar outra pessoa. Logo, ela nunca será automática ou obrigatoriamente aceitável, né? Como é a demonstração matemática. Disse que a argumentação, a retórica, é bem sucedida não quando atinge a verdade exatamente, que não é necessariamente o seu objeto, né? Mas quando convence o destinatário. Então, eu passo aqui para o slide seguinte, destacando uma frase do Robert Alexis, que é um grande teórico da teoria da argumentação. Até eu indico a leitura dos livros dele, uma leitura um pouquinho mais complexa, mas é excelente, né? Ele destaca aqui: o objetivo de cada argumentação é conquistar ou fortalecer a adesão da audiência, realizar esse objetivo, né?
Para realizar esse objetivo, o orador tem que adaptar o seu discurso à audiência, adaptar o seu discurso ao auditório. Então, já entrando aqui em uma estrutura, a estrutura da nova retórica que eu queria destacar com vocês, o primeiro elemento do Pearman é, para o discurso persuasivo, é o orador. Quem é o falante? Quem é o emissor? Ele é a peça central cuja função propor um ponto de vista ao destinatário, a esse auditório, né? Ele sempre é a peça central, é aquele que argumenta, aquele que fala, aquele que constrói a retórica, né? E aí a gente volta a falar do ethos, né, aristotélico, que a força desse ethos vai garantir, inclusive, a força desse argumento, né? Aquele que fala, ele tem um ethos prévio, ou seja, ele tem um histórico profissional, ou ele tem uma impressão causada pelo auditório por impressões de outras pessoas, né? Ele tem um ethos no momento em que ele está se apresentando, o falante, o emissor, na forma como ele se veste, que ele se porta, na forma que ele gesticula, na forma, no tom de voz, né? Então, a confiança é fundamental, a credibilidade, a legitimidade do orador vai ser um ponto fundamental, né? Então, eu dei um exemplo aqui da multa de trânsito para falar para vocês, para trazer mais um exemplo. Por exemplo, né, a gente recebe uma multa de trânsito e ali tem a foto do nosso carro, com a placa do nosso carro, tem horário, tem tudo. E que isso é demonstração, né? Eu posso questionar o meio de prova, que a própria multa de trânsito, a foto? Posso, pode ser que eu lembre que eu não estava naquele lugar naquele dia, ou seja, a minha placa pode ter sido clonada, ali eu tenho um meio de prova falso, né? Aí eu tenho que provar isso, enfim. Agora, se nessa demonstração eu vejo que é realmente o meu carro, que é realmente o horário que eu estava naquele local, a norma jurídica, aí é uma questão bastante objetiva, realmente, né? A norma jurídica é essa, eu passei o sinal permitido, passei o sinal vermelho, enfim, a multa é essa, eu tenho que pagar, não tem como eu argumentar em cima disso, né? Agora, se o meio de prova é falso, ou se eu tenho alguma razão de foro íntimo, ou seja, ou se eu tenho alguma razão muito objetiva, muito subjetiva, por exemplo, para fazer algum tipo de argumento e fazer um recurso junto à junta de... Que faz a arbitragem, né, dos recursos, né, que é um órgão dentro do DETRAN, né, dessa área, a JAR, então, ela vai fazer, digamos que eu tenha recebido uma multa por não utilizar o cinto de segurança, mas digamos que eu estava com o cinto de segurança, mas uma blusa que eu coloquei por cima, né, esconder o cinto de segurança. Então, eu tenho aí uma razão bem subjetiva, eu vou ter que explicar no meu recurso, né, que eu tenho esse hábito e, portanto, é injusta, mesmo que tenha aparecido a minha placa, que eu estava naquela hora ali, enfim. Então, quem que vai decidir, né, esse caso lá na JARE? São aqueles julgadores, né, que vão definir se é justo ou não justo o meu argumento, pelos seus próprios princípios de justiça, né, que é chamado de foro íntimo, pelo foro íntimo daqueles que julgam, né. Então, eu tenho aí, por exemplo, eu tenho aí um momento, um espaço, né, assim como num julgamento, por exemplo, de apelar para o patos, né, mas também para o meu ethos, né, porque para eu captar a adesão desses julgadores para o meu argumento, né, e fazê-los aceitar o meu recurso, a minha proposta, eu preciso lançar mão tanto de meios de prova, enfim, ou lançar mão de aspectos subjetivos que atinjam o foro íntimo desses julgadores, né. Então, no processo de argumentação, aquele que fala, o orador, aquele que faz a redação, né,
e também, por exemplo, apelar para o seu ethos, a confiabilidade dele, por exemplo, posso colocar nesse recurso um histórico de quantas multas eu tive, que foram pouquíssimas, né? E também apelar para esse elemento da minha própria figura, né? Do meu próprio ethos, do meu caráter, né? Bem, a força persuasiva, então, de um discurso, ela se manifesta por meio da argumentação utilizada pelo orador, né? E para o Pirman, o conhecimento daqueles que se pretende conquistar é, pois, uma condição prévia de qualquer argumento eficaz, né? Isso está no Trubiliano. A argumentação, portanto, deve ser tecida com base no auditório a que o discurso se destina, né? Então, primeiro elemento importante, vamos passar ali para o slide 19. Auditório. Gravem bem isso, eu preciso conhecer o auditório ao qual se destina o meu argumento. O conhecimento prévio daqueles que se pretende conquistar é um elemento fundamental, já ele por si só já é eficaz, né? A minha tese, a minha argumentação, ela vai ser mais convincente ou não se eu fizer esse estudo prévio de quem são os sujeitos do meu auditório, né? A quem destino o meu discurso. Então, para o Pirman, para a nova retórica, existem vários tipos de auditório. O de extensão universal, um único ouvinte, que, por exemplo, no caso do direito é o juiz, né? Ou a deliberação consigo mesmo, ou seja, eu preciso, ao construir o meu discurso, lá, redigir previamente ou mentalizar, eu tenho que também, primeiramente, me convencer de que esses argumentos são válidos. Então, a deliberação consigo mesmo seria já o meu primeiro auditório, meu primeiro crivo, né? De validade dos meus argumentos. Só um pouquinho. Ver espera de sala, ver espera de sala. Ah, tá, admitir, pronto, admitir. Então, extensão universal, né? Como eu falei antes, o auditório, ele vai ser sempre um auditório múltiplo, né? Eu tenho que reconhecer as características de cada um desses auditórios, o quanto elas contribuem significativamente para o sucesso do empreendimento argumentativo. Então, o Meyer, ele assevera que a dificuldade é maior ainda quando os receptores da mensagem, o meu auditório, são muito variados. Por exemplo, eu encontro com engenheiros e operários que devem ser convencidos de algo, né? Ou então, auditório não só variado, mas também desconhecido. Eu não sei quem são os jurados que vão julgar o caso do meu cliente, né? Vocês não sabem. Então, é claro que aquele ali é um auditório desconhecido. Aí, é claro que é mais difícil construir uma argumentação fazendo estudo prévio desse auditório quando ele é desconhecido. É impossível. Agora, quando ele é muito heterogêneo também, ou seja, quando ele é muito variado, diferente, eu também tenho uma grande dificuldade. Por exemplo, vai ser muito difícil construir um discurso com pontos comuns num sindicato em que tenha, por exemplo, a presença dos operários e dos patrões. Eu tenho ali pessoas diferentes, com vivências diferentes, com objetivos diferentes, né? O discurso, achar pontos em comum vai ser muito mais difícil, mas existem, né? Por exemplo, quando vocês vão se dirigir aos jurados numa audiência, pessoas que vocês não conhecem, não sabem da vivência delas, né? Enfim, você tem ali homens, mulheres de diferentes idades, enfim, vocês podem achar pontos em comum. Quais seriam os pontos em comum? Todos são seres humanos, todos são ou são pais ou são filhos, né? Ou são mães ou são filhas. Todos em alguma medida passaram por alguma experiência na família. Todos têm pessoas, entes queridos que não gostariam de perder. Então, quando vocês apelarem para esses argumentos, que são pontos que são comuns para todos os jurados, vocês podem ter mais chance de ganhar aquele auditório, aqueles jurados, né? Da mesma maneira, quando vocês forem, sabem quem é o juiz que vai julgar
a causa de vocês, vocês também conseguem construir um discurso melhor, porque vocês não são bobos, vocês vão lá investigar qual que é o histórico desse juiz, quais foram os posicionamentos dele anteriores, né? Onde que ele mora, qual a sua história de vida, enfim, quais são as suas defesas mais frequentes, etc. e tal. Então, assim, a presença de um público heterogêneo em termos de idade, sexo e, sobretudo, origem étnica, origem social, origem, categoria, classe social, devem dispensar maior atenção daquele que constrói o discurso, né? Porque é indubitável que as reações do corpo desse auditório, também chamadas de reações não verbais, ou seja, lembra no início da disciplina que a gente falou que a linguagem ela não é só verbal, né? Ela também é não verbal, o corpo fala, às vezes você tem uma careta, você tem um posicionar do corpo que já diz algo por si só. E aí, essas manifestações também não verbais, elas são feedbacks muito importantes para o orador, para aquele que discursa, para o retórico, porque muitas vezes nesse próprio feedback, se aquele que argumenta estiver preparado, às vezes ele muda o rumo da prosa, muda o rumo da sua argumentação a partir desse feedback que vai estar ali acontecendo naquele mesmo momento, né? Muda a estratégia, percebe que não deu certo, muda ali o curso do seu argumento em tempo real, né? Então, essas manifestações não verbais, elas são também um fator de feedback que não deve ser desprezadas, né? E que vão estar ligados à cultura. Por último, já a guisa aqui de conclusão, né? A elaboração dos argumentos, seja ele falado ou escrito, passa por duas fases, a saber, a produção de acordos prévios, a utilização de técnicas argumentativas, como o intento de convencer e persuadir o auditório específico. Então, é claro que, além de pensar no auditório, além da qualidade do orador, eu preciso, obviamente, estudar o assunto a fundo, buscar as melhores estratégias, os melhores argumentos, né? Então, aquilo que nos é mais frequente tende a ser mais persuasivo do que aquilo que nos é estranho ou remoto, né? Então, na lógica jurídica, o Perman vai dar um exemplo. Por exemplo, o rei vê passar um boi que deve ser sacrificado, ele sente piedade dele e ordena que o substituam por um carneiro. Então, confessa que isso aconteceu porque viu o boi e não viu o carneiro, né? Então, é claro que apelar para as paixões e para o patos daquele auditório, se eu conheço ele bem, eu também vou conhecer aquilo que mais mobiliza esse auditório, né? Como que eu conheço isso? Conhecendo a cultura daquele auditório, né? É a mesma coisa, isso também vale, por exemplo, anterior, por exemplo, se eu estou falando com operários num sindicato, eu não vou persuadi-los aos meus argumentos se eu ficar argumentando a partir do ponto de vista dos patrões, né? Por quê? Porque os operários nunca tiveram, ou provavelmente nunca tiveram a vida dos patrões, né? Eles não vão conseguir se colocar em um lugar que é estranho a eles, né? Que é remoto, que é muito subjetivo para eles, né? Eu tenho que falar tanto na linguagem, para que eles entendam, né, a linguagem dos operários, evitar um linguajar rebuscado, que eles não entendam, quanto também para convencê-los, apelar para a sua própria realidade, né? Argumentos que colem com a sua própria realidade. Bem, pessoal, aqui eu encerro, então, esse slide, tá? Daí na próxima aula eu vou entrar em alguns outros conteúdos, tá? Eu vou falar especificamente na aula que vem sobre, hoje nós falamos de diferença de demonstração e argumentação e nova retórica. Na aula que vem eu vou falar sobre o silogismo jurídico, raciocínio dedutivo e indutivo, também sobre falácias, tá? Então, a aula que vem ela é muito importante, tá? Extremamente importante. Agora, eu queria mostrar para vocês, assim, rapidinho, bem rapidinho aqui, a atividade que eu mandei para vocês fazerem, que é o seguinte, galera, assim, eu gostaria muito que vocês tentassem fazer sozinhos,
tá? Gostaria demais que vocês tentassem fazer sozinhos. Porque ela é uma tarefa que não é difícil e é uma aplicação, um exercício prático, né? É, diante de uma situação prática, que vai explicar melhor para vocês o que é demonstração e argumentação, a diferença, tá bom? Então, deixa eu projetar aqui para vocês, peraí, compartilhar tela. Aqui, ó. Tá vendo? Então, esse exercício, ele vai falar da diferença entre demonstração e argumentação, para vocês compreenderem a contribuição da demonstração para a argumentação jurídica, tá? É, ele vai trazer aqui uma situação prática, é, vai falar dos meios de prova, nesse, e vai apresentar esse quadro aqui, ó. Né? Quem é o raciocínio de natureza argumentativa, quem que é o requerente, o requerido, etc, etc e tal. Vai falar quais os meios de prova aqui, vai falar da conclusão e vai trazer um caso concreto para vocês aqui, ó, de um supermercado que é responsabilizado por morte de cliente. Então, para ajudá-los, depois da narrativa dos fatos aqui, tem o primeiro meio de prova, que é a própria norma, né? O Código de Defesa do Consumidor aqui e o Código Civil. E, por último, vai lançar uma questão para vocês reproduzirem, depois da leitura do caso, depois da leitura da norma, o esquema semelhante lá em cima, né? Da tabela lá em cima, em relação a esse caso que eu apresentei para vocês, tá bom? Então, eu gostaria que vocês tentassem fazer esse exercício sozinhos, mas não, se não conseguirem, não se preocupem, por quê? Porque eu vou iniciar a live, a próxima live, tá? Resolvendo esse exercício aqui junto com vocês. Está no, eu mandei no WhatsApp, tá? E eu vou conferir se tá no Drive a atividade, mas acho que tá sim, tá? Geralmente eu coloco rapidinho. Então, assim, tentem fazer, se não conseguirem, fiquem tranquilos que a gente vai resolver juntos no início da próxima live, corrigir, né? Corrigir o que vocês fizeram, tá? No início da live, porque daí vai ser a preparação para a gente entrar no silogismo jurídico, no raciocínio dedutivo e indutivo. E aí eu vou mandando aí, tanto no relatório de atividades como no WhatsApp, quais são os próximos materiais que a gente vai usar. Já adianto a vocês que um deles vai ser o próprio Trubiliano. Eu continuo usando o Trubiliano. Tá bom, pessoal? Então, uma boa semana. A gente vai conversando no decorrer dessa semana. Vocês podem me mandando dúvidas. Boa próxima aula para vocês. Boa noite. Espero que vocês tenham gostado desse novo formato, né? Podem mandar aí um feedback pra gente, mas eu achei particularmente muito bom, porque a gente tem mais tempo para aprofundar os conceitos com vocês, a gente não precisa passar correndo. Caso fique cansativo, eu sugiro que às vezes vocês podem até pausar, porque tudo isso fica gravado, né? Eu vou jogar esse vídeo lá pro YouTube e vocês podem assistir amanhã durante o dia outra parte. Então, assim, eu sei que presencialmente é diferente, né, do que assistir o vídeo, às vezes cansa um pouquinho mais. Mas usem estratégias. Assiste um pouco, cansou demais, não dá conta, deixa, descansa um pouco e assiste a outra metade no dia seguinte, de manhã, para não ficar tão cansativo, né? Vamos fazer um limão dessa limonada, né, pessoal? Vamos tentar trabalhar da melhor forma possível, que é isso, para isso que a gente tenta, a gente trabalha todos os dias aqui, nós professores, e a FATES também, com essas mudanças que estão sempre sendo feitas no sentido de melhorar para vocês, tá bom? Um grande abraço, boa noite e até semana que vem.